eu vou te mostrar como conseguir os ingressos gratuitos para assistir o filme O Som da Liberdade, que está nos cinemas agora, recorde em bilheteria, e é da Angel.com, a produtora, que também tem The Chosen no seu catálogo, entre outras séries maravilhosas de animações também. Eu fui pelo Inteligência Limitada, então, ou seja, você pode também entrar em Inteligência Limitada ou simplesmente por Som da Liberdade, Inteligência Limitada, e ali no vídeo onde eles estão, os produtores e o pessoal que criou aí esse filme. Você vai lá na descrição do vídeo e lá na descrição vai ter algumas opções. Então tem a opção que te leva diretamente para onde você consegue ali naquela página dos ingressos gratuitos. Entrando então na Angel.com, diretamente ali pelo link que vai direto na página certa. Você não precisa fazer o login, só precisa colocar ali a cidade. Você pode fechar isso aqui igual eu fechei, coloca ali a cidade onde você mora, para que tenha, né, um cinema a mais próxima, e seleciona a data, que as datas estão em inglês, porém nada que interfira em você conseguir selecionar. Vai aparecer o nome do cinema, o endereço certinho e o horário. Você seleciona um horário, aparece de novo, mas você pode fechar. Não precisa ter login. Nesse caso você vai precisar ter o fruto do Espírito Santo, que é a paciência, porque algumas vezes pode aparecer que deu erro. Você linka, né, com o Google ou com o Facebook aqui, ó, esse erro que apareceu, porém ele vai sim, tá? Ele salva e aí ele vai no seu e-mail. Vai aparecer a mensagem que você conseguiu, o ingresso vai no seu e-mail, você vai lá no seu e-mail, dentro do e-mail tem um código do ingresso e também o link direto pro cinema em que você selecionou. Então dentro do seu e-mail vai ter o código e o link para você ir no cinema que você selecionou. Você seleciona ali os bancos, vai lá em inteira, você clica aí na quantidade de um, você pegou um ingresso para cada, se você pegou 2 ingressos vai ser um código para cada e vai avançar. Ali na forma de pagamento você ignora isso, vai lá no final código de desconto, pronto, você coloca o código que está no seu e-mail e vai ter o ingresso gratuito.